E aqui em São Paulo, a Defesa Civil emitiu um alerta para chuvas de grande intensidade que devem atingir cidades do interior e litoral paulista neste fim de semana. Agentes da Defesa Civil fizeram uma visita técnica hoje pela manhã em Joanópolis, interior do estado, região afetada pelas chuvas dos últimos dias. Para prevenir transtornos causados pelos temporais, a Defesa faz alerta para chuva forte em algumas regiões do estado de São Paulo, entre hoje e domingo de Carnaval. A previsão é de 250 milímetros no litoral norte. Para quem for descer a serra, o destaque e a atenção estão voltados para as cidades de Ubatuba, Caraguatatuba e São Sebastião. Há condições de chuvas intensas acompanhadas de descargas elétricas, ventos fortes e granizo. O mar deve ficar agitado e os acumulados serão elevados. No interior do estado de São Paulo, a atenção é para São José dos Campos, Barretos e Franca, que tem previsão de 100 milímetros de chuva. A Defesa Civil dá dicas de como se prevenir neste período de instabilidade. Se for viajar, estava passando, foi pego surpreendido por uma forte chuva, chuvas torrenciais, para o carro, espera passar. Não tente passar alagamento, inundação, nem de carro nem a pé. Tiveram muitas pessoas que morreram por conta disso. E aquelas pessoas que moram em área de risco, atenção especial para a água barrenta descendo do morro. Para obter mais informações sobre o que fazer antes, durante e depois do período de chuvas intensas, a Defesa Civil mantém um aplicativo Alerta SP. Pelo aplicativo a pessoa pode dar uma olhadinha, ela sabe o que fazer quando está chovendo. Antes de chover, o que ela tem que fazer. Então são várias dicas legais aí para a pessoa se organizar. Alertas de risco também são enviados pelo SMS. Basta mandar uma mensagem com o CEP da localidade para o número 40199 ou acionar a Defesa Civil pelo número 199.